KMI apresenta exemplo de projeto com o microfone Max 9814. Este dispositivo tem alta sensibilidade, controle automático de ganho e tamanho reduzido. Vamos ver como pode ser rápido, prático e divertido desenvolver projetos com o microfone Max 9814. Com o KMI ESP32 mais módulo Max 9814, é possível realizar a captura do som ambiente, processamento em tempo real e visualização no formato VU dinâmico e osciloscópio. Este projeto está disponível para download em kitmodulariot.com.br. Aplicações recomendadas: detecção de som, comandos por voz, monitoramento de ambiente, projetos robóticos. Vamos ver o projeto em funcionamento. Na inicialização, ocorre uma calibração para estabelecer o nível sonoro. Agora, a captação do som ambiente do modo VU. Mudando para visualização no modo osciloscópio. Voltando para o modo VU. Novamente o modo osciloscópio. KMI, faça parte desta iniciativa.